10 mil vezes antes de fazer esse vídeo. Inclusive, não queria fazer ele, mas vou fazer agora aqui pra vocês o vídeo. Tô gravando um vídeo. Pra quem sabe... Não, espera. Gente, então... eu preciso que vocês fiquem até o final desse vídeo, porque vai ser um vídeo muito importante. E se você é um seguidor nato aqui do canal, um seguidor fiel, eu peço que vocês terminem de assistir esse vídeo, porque vai ser um comunicado e um pedido de ajuda muito importante pra vocês. Como vocês sabem, eu tô aqui em Uberlândia ainda, passeando na casa do meu pai. E recentemente... eu não tava me sentindo bem comigo mesma, então eu fui lá, né, tentar mudar a cor de cabelo. Fiz uma cagada no meu cabelo e acabei tendo que pintar de preto. E aí, pra me sentir um pouco melhor, fui lá e coloquei cílios. E aonde eu fui, tinha uma pessoa muito legal, uma pessoa muito bacana. Fica aqui, ó, gente. Não, aqui, senão a gente vai pra dentro. Brincar aqui, deita aqui brincar. Ian, aqui, senão o bicho te pega lá. Fica aqui, ó. Não fica aí no portão, que o portão pode abrir. Senta aqui. E, gente, a pessoa que eu conheci, ela dá um curso de uma parte de estética, que eu não vou falar ao certo o que é pra vocês, até porque tem gente lá de Jaraguá do Sul, tem muita gente que me acompanha, mas tem muita gente que eu não quero que saiba o que eu vou fazer, o que eu deixo de fazer, então eu não acho interessante comentar no vídeo. Só que esse vídeo, esse curso é um curso muito bacana, só que ele tem um valor muito elevado e eu não consigo arcar com as despesas desse curso. E eu já pedi pra tudo quanto é tipo de gente, pro meu pai, pras minhas tias, já inventei de pedir até pra quem não deveria pedir, pra tentar arcar com o valor do curso pra me ajudar, pra me devolver com algum valor por mês. Tentei fazer empréstimo, mas eu vi que ia sair um valor muito elevado o empréstimo, então eu não ia conseguir fazer também, pra mim não ia me ajudar em nada. E a minha última e única alternativa, que é a qual eu não gosto, não acho viável, mas eu acho que é a única alternativa que eu tenho agora, porque eu realmente quero fazer esse curso, seria pedir ajuda de vocês pra isso. E foi através disso, gente, que eu criei uma vaquinha online. Eu não, né? Meu irmão criou a vaquinha online pra que eu possa estar fazendo a arrecadação do valor pra esse curso. O curso médio, ele tem o curso inicial, ele tem valor de 1.600, mas é o curso básico. Aí tem um curso intermediário e os cursos mais caros ainda. Então eu coloquei o valor ali de 2.200, que é o curso médio da vaquinha. Mas claro, né, gente, pensando se fosse arrecadar um valor a mais. Mas eu quero mesmo o curso básico mesmo que tá ali, que ele é no valor de 1.600 reais. E eu precisava da ajuda de vocês. Não sei se isso vai funcionar, se não vai funcionar. Eu só peço que quem tá assistindo o vídeo que não quer ajudar, que também não venha atrapalhar. Não estou pedindo, não estou obrigando vocês a fazerem nada. Eu tô pedindo uma ajuda pra tentar fazer um futuro pra mim e pro Ian. E eu tenho muitos planos a partir do momento que eu chegar em Jaraguá, se eu conseguir fazer esse curso. E eu quero que vocês acompanhem tudo. Tanto eu estar aqui pedindo pra vocês, né, que já tô abrindo a minha vida pessoal pra vocês, mas também a partir do momento que eu fizer o curso, vou estar gravando pra vocês, a partir do momento que eu chegar em Jaraguá, que eu for colocar em prática tudo que eu tô pensando em colocar, eu vou estar gravando pra vocês também. E é isso, gente. Como eu disse, se você não quer ajudar, não venha atrapalhar, não venha criticar. Eu não tô obrigando ninguém a tirar dinheiro do bolso pra me ajudar. Eu tô pedindo encarecidamente que se alguém tiver condição de me ajudar com 5, 10 reais, já vai estar me ajudando bastante. Pelo que eu fiz os cálculos da conta básica ali, do curso básico de 1.600, se 200 pessoas me ajudarem com 10 reais, eu já vou conseguir fazer o curso básico. Foi a única alternativa que eu achei, gente. Então, não sei se vai dar certo. Confesso pra vocês que eu não tô esperançosa, porque nem todo mundo tem 10 reais pra ficar mandando. Mas é isso, gente. Eu espero que dê certo. Eu tenho 2 semanas ainda pra ficar aqui. O tempo é curto pra conseguir esse valor. Mas vamos ver se dá certo. Gente, pra quem quiser ajudar, eu vou deixar... nos comentários do vídeo, eu vou deixar o link da vaquinha online. E vou deixar também na descrição do vídeo o link da vaquinha. Vou deixar na descrição o meu Instagram também, pra quem quiser entrar em contato comigo, conversar comigo antes de estar fazendo o envio do dinheiro. Pode entrar em contato comigo pelo Instagram.
E vou deixar na comunidade aqui do YouTube também. E é isso, gente. Se der certo, deu. Pelo menos eu, né, fui atrás, corri, tentei, já pedi para quem poderia pedir para emprestar, não consegui. Essa foi minha última alternativa. Eu espero que dê certo, né? Vou torcer para que dê certo, mas se não der, tudo bem, né? Se não der, porque não é da vontade de Deus. E é isso, gente. Vou deixar tudo certinho ali para vocês. Quem quiser ajudar, é só clicar no link e lá vai ter certinho lá para vocês fazerem a doação do valor. E é isso, gente. Não tenho muito o que dizer. Obrigada por quem tiver ajudado, né? Por quem vai ajudar. E eu vou fazer essa arrecadação, gente. É importante dizer para vocês que no máximo até quarta-feira que vem, porque senão depois eu não consigo fazer o curso, não vai dar tempo, eu vou embora. Então, tem essa semana e até quarta-feira, quinta-feira da semana que vem, ou sexta-feira da semana que vem, porque daí a outra semana é a última semana de férias dos meus irmãos. De férias. É a última semana de aula dos meus irmãos. E aí eu posso fazer o curso ali naquela semana, porque daí na sexta ou no sábado, talvez, nós vamos para Curitiba. E aí eu já vou embora. Então é isso, gente. Espero que dê certo, espero que vocês consigam ajudar. É isso aí. Não tenho muito o que dizer nesse vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.